cover swath through most of our forces. Vanquish their rear guard while I confront devils. Go in service. Isso, mais 320, perfeito. Hadouken! Fuck! Eu vou perder meu proc. Não! Por que que os procs não param fora de combate, né? Essa DGM é muito Diablo 3, Diablo 5, quando invadem o céu. Cara, isso é verdade, né? Tem várias coisas que lembram Diablo nessa expansão. Why when we started the timer, my mana went to zero? Ih, não fui eu. Não fui eu, moço. Perdi 10 stacks, abelhinha. Falta haste algumas horas, mano. Isso é verdade. Mas tá bom. Ó. De novo? Tá bom. Caralho, tá trocando horrores agora. Zense. Que nice, meu. Não é mesmo? Eu vou dar o karma só por desencargo de consciência, sabe? Não porque eu não acredito que a gente vá... Não, longe de mim. Alguém sofreu um acidente de trabalho ali. Não,
let you run. Pegou? Eu preferi esse boss como ele era antes. Todo mundo morreu, velho. Dá o... Master, meu garoto. Ah, tem que rever o cartão. Eu acho que era mais fácil você ter revivido. Você ter... Tá bom. Tá bom. Bom. Gostei do bom. Ah, não. Ah, não. Alguém chamou aqui. Mentira, que eu vou morrer. Me dá BRS. Me dá BRS. BRS. Rápido. Agora. Vai. Solta. Vamos. Vai. Para de tancar. BRS. Urgente. Eu estuno eles. Bora. Deve ter. Se não tem... Ah. Isso é um absurdo! Ah, é aqui o negócio, achei que era lá. Ah, então foda-se. Isso, junta tudo aí, ó. Pronto, ó. Olha lá, eu cheguei e já rolei já, mano. Tem que mobar tudo. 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 O bom de estar de mão é que você pode acelerar seu tanque. Né? Quando seu tanque é tipo super slow, você dá uma... Rising Sun Kick tá dando dano, hein? Uau! Listen to reason, devils. The Kyrian must... Vai, pega os bichos invisíveis já, vai. Not so long as you command. Ai, no outro. A Wicara ficou balíssima, mano. Ela ficou muito intensa. Pera aí. Aquele jogo lá, né? Só faltou um Covenant de gente. Mano, esse Covenant tá quase o mesmo dano que o resto, velho. Você tá crazy. Até acho que em AOL é o melhor, se não me engano. Eu vou ver a tabela depois, porque eu não me lembro. Eu sei que o...
É sério? Mentira que não fez isso. Fadinha? Não, esse aqui tem chance de ser melhor, hein? Olha só. Ah, beleza. É, esse dá pra ser. É, esse dá pra ser melhor assim, ué. Dependendo de quanto proc. Eu não acho que esse aqui vai ser ruim. Não acho não. Cabe. Olha lá. Tá legal aí, ô. Deixa eu ver quanto que eu faço. Quanto deu? 13k. Ele adicionou, ele quase adicionou um Fish of Fury inteiro, que são dois Fish of Fury. E aí, Tigo Silvias, que saudade desse jogo, como tá o Drilho Feral? Puta, mas também você já apelou, né? Já ficou uma classe que é meio complicada. O dano tá ok, ok? O dano está ok. Vamos parar aí. O dano do Drilho Feral, bom. Bom. Ah, o cachorro tá me dando um susto, velho. Com jogabilidade? Não, é que nem dentro da feral, tipo. Se você for falar de PvE, todo mundo tem alguma utilidade pra hard. O Druida Feral não tem, então. Tipo, por mais que o Druida Feral esteja dando um bom dano, a gente não vai ver muito Druida Feral, sabe? Por aí. Infelizmente é a realidade que a gente vive hoje. Ah, eu ia dar karma no finalzinho. Tem rest ou não tem? Jogar o PvE com ele, uma pena. É, então, o PvE. Agora, no PvP. Burst não é muito forte. Mas calma, qual a expansão? Você parou de jogar no Legion. Ah! É, deu uma mudada um pouquinho. Não, assim, o Druida Feral ele ainda tem um Burst muito bom, entendeu? O Burst do Druida Feral ele ainda é bacana. Só que é a mesma coisa que tem. No Legion ele também tava muito dano. Só ninguém usava porque tem esse problema. O Feral sempre vai ter esse problema. Até a Blizzard corrigir.
que não adiciona nada pro grupo, o que é um problema, o que é absurdo, porque sendo que ele é um híbrido, tipo, ele deveria. Mas, tá bom. Mas em questão de dano, pode mandar bala. Não diria que chamou o melhor healer pra me curar, na verdade o único healer que é bom pra te curar é o druida. O resto é tudo igual. O legal do Monk é que tem esse negócio de não repetir magia, mas já tá tão... Sei lá, já acho tão normal. Mas que é legal. Por isso que eu gostava do da balance no BFA, entendeu? Tá bom, a gente bate você. Isso é uma das coisas muito legal. Ah, é verdade, diminui o... Ah, não, acho... Gosta de Priest? Não. Gostar depende do healer, mas é que tipo. O único healer que na teoria é bom pra curar o DK é druida, porque ele não tem que olhar as suas gangorras, ele só deixa curando e foda-se. O resto cura normal, aí depende do healer se ele gosta ou não, mas. O único healer, a única classe que entende, ou deveria entender o DK é o druida, por causa que ele bota os hot lá e foda-se. Falei no aspecto cooldown. Ah, no cooldown defensivo. Ah, mas a ideia é que a Priest não é ruim pra ninguém, né? Priest diz que você tá falando, né? Ah, não, mas aí os... É que se bem que o Xamã... Não, o Xamã nisso até que é bom. É, ele tem o Link. É que a maioria das pessoas vê o Link como se fosse... Oh, meu Deus. Lindeza. Olha o que você tá fazendo. Eu já mexo. Não, pera aí. Isso, fica com o pato, exatamente isso. Essa é a ideia. Quase que eu caio da plataforma. Holly também? Vixe, Holly.
Ah, é o negócio lá que mata, né? Do anjinho. É que daí pode ser o purgatório, né? O da Rupert Roll. Cachorro, se você desligar esse computador. Cara, por que você tá tancando aqui do lado? Você pode me explicar? Por favor. Não é tirânico. Mano. Match my alacrity. Witness radiance. Sério, você mexe com hoje? Cadê o negócio que você tava mordendo? Saiu como se fosse a da abertura de Shadowlands, digamos assim. É uma cinematic tipo, ah, a Shadowlands vai tipo abrir agora. E tipo isso. Jesus amado, nunca tanque esse bicho do lado dos negocinhos. Mas uma coisa é você estacar duas bolinhas. Outra coisa é você ficar tancando do lado das bolinhas. Mesmo se você estacar duas bolinhas, não importa. Só vai quando for. Mas foram três bolinhas. Solta uma, duas, vai pro outro pilar. Aí faz o... pode ser uma, duas, vai pro outro pilar. Was a fun boss. Basicamente o que teve no torneio? Você chegou a ver o torneio? Basicamente aquilo. É que no torneio não chega nem na terceira bolinha. Mas é uma em cada pilar quase. Kirian ou Ventir, ainda não sei. Aí fica difícil, né? Não, eu acho que o Ventir eu respeito mais. O Ventir eu acho que dá pra respeitar mais. O Kirian dá pra respeitar. Ventir eu acho que eu vou respeitar, Marco. A melhor parte do Ventir é que a quest pra pegar as coisas do Ventir, você não usa... percebi a carta que eu fiz agora. Você não usa nada, você chega pra ganhar skill. Na verdade todos são assim, menos a fadinha, né? Ai ai, eu tava na bunda do bicho. Rain on me, rain on me. Esse barulho. Mano, eu nem comecei o nego já. Ok. Aqui, né? Eu tô certo, né? Rain on me, É muito bom quando você usa o cooldown. Ah, o Mage também usou o cooldown e morreu? Usou. É nóis. Boa, time. O que eu achei do nerf dos condos de Shadow Priest? Precisava, especialmente acho que no PVP o do Divine Plague tava meio peixe, se não me engano. Mas no PV não vai mudar tanto, não. Você respeita o suquinho de Garrosh mais do que a Jequiti? Com certeza.
Kirin Jequiti. Porque o suquinho do Garrosh. Tá, tipo. Não sou o maior fã do Garrosh mesmo, então. Mano, o que é essa caceta que tá acontecendo? É pra ficar aqui? Ah, o chama. Eu falei, caralho. Cara, eu ouvi essa música no rádio 4 horas da tarde. E eu não consigo ficar também com a música na cabeça. É da Rihanna essa música, alguma coisa. Eu sei que ela faz Rain on me. É só isso que eu sei. Ou da Rihanna. Já alguém, uma dessas músicas aí que canta essas músicas assim. Beyoncé não é porque eu consigo identificar mais a voz da Beyoncé nessas músicas, mas a da Rihanna e da outra moça parece tudo igual. Não sei identificar. Aquele de. Aquele rolo de destacar diz que tem que pegar com a shield. Arrumaram? Não, não vai acontecer aquilo. Não arrumaram, mas aquilo não vai acontecer. Aquilo não é uma preocupação de verdade, assim, com todo respeito. Esse proc eu gostei. Esse proc foi massa, esse proc foi massa. Olha o 3% aí, ó. 3%. Opa! Acho que eu tomei isso aqui. Ok. Pelo caminho você recebe um bônus na sua ascensão. Se você trouxer duas pessoas pro Kirin, você. Tem a propaganda já feita do Covenant, é isso? A propaganda do Covenant já tá feita, essa porra. Ó, no boss lá de cima, depois do boss, vamos procurar aquelas bolinhas. Ave longe, mas eu falei, vai que tem range, né? Obrigado. Cara, sente só o damage que vai vir agora. Você não tá ligado. Vocês sabem qual é o nome disso aqui, né? Omelette du Damouche.
Foi karma junto com o tigre, junto com... Porra, até ficou mais quente aqui. Tem que... Mentira que você veio pra cima de mim. Sério? Ele não fez isso. Fez, né? Ele fez. Ele fez. Ele fez. Ele fez. Ele fez. Sai. Ah, eu não acredito que ele veio pra cima de mim. O cara veio pra cima de mim. Ele falou, tem uma mecânica. Ricardo, vem aqui. Que bolinhas ativamente. Minha... Mas você... Me fala como estão os mili DPS, pra eu sugerir pros meus amigos. Mili DPS? Cara, é muito difícil, porque a maioria dos mili é meio ruim. O Decan Holly agora ele tá com algumas coisas boas, mas muita gente tá falando que tá bugado, então é difícil. O resto tem tudo capo de AOE. E o Paladino que é o único que não tem capo de AOE. E o Rogue é o que todo mundo vai jogar porque é Rogue. Mas... É difícil você falar assim, fala todos os... Você faz umas perguntas muito difíceis, tipo, resume a vida. Qual o sentido da vida, Ricardo? Acho que é mais fácil responder isso do que te responder... 2000 DPS, pai. É. Acho que no momento é mais fácil responder qual o sentido da vida... do que responder... pra escolher um dos mili DPS, assim. E... O Warlock puxou um. Vocês estão sentindo cheiros aqui, né? O Warlock deu aquela fudida no finalzinho ali. Ele falou, ah, tá indo muito tranquilo. Só eu que odiei a estética do Bastion? Não. Eu também. Mas o pessoal aqui não usa macho. Eu falo porque a maioria dos meus amigos são do interior. Lá eles usam... Tem muita gíria legal aqui. Tu já ouviu varei? Varei tipo varei a noite? Aqui eu falo varei a noite. Ou seja, passei a noite inteira acordado. Varei a noite. Aqui é isso. Tipo, você vai varar? Vou. Basicamente isso. Rain on me. Como usa atravessar? Tipo, você vai varar a rua? Tipo, atravessar a rua? Tipo assim? Varar alguém. Como é que você atravessa alguém? Aí o nego morreu. Ui! Tá colocando um anjo. Ui, a gente já matou um anjo. São três. A gente... Ah, você tá falando... Ah, agora que a gente subiu... Um deles sumiu?
Eu não sei, não procurei, peraí. Depois que o Arlok puxou, não... Aí, tá ali, ó. Mata, eu dei Touch of Death, vai. Eu toquei a morte, vai. Vai, mais um pouquinho. Nice. Exato, pra matar mesmo. Ah, varar pra matar alguém. Ah, não, mas aí, não, mas aí eu acho que... Mas aí eu acho que é em qualquer lugar isso. Porque daí você, é tipo, pegar a vara e varar o cara mesmo. Ah, não, aí sim, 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 tipo, tá, varei aquela porta, tipo CS, varei a porta, tá, acho que, aí sim, sim, sim. Você recomenda logo os trolls DGs pra saber os mecânicos, mas eu fui blind mode mesmo, de certa forma eu gosto de me surpreender. Depende. Você não precisa saber a mecânica das dungeons antes de entrar. Mas, por exemplo, você começou... O BFA na Season 4, né? Ou não? Porque eu lembro que tinha mecânica que você não sabia na Season 4. Aí já é um outro papo. Aí já depende. Tipo, no começo, não saber as DGs, tanto faz. Aí é a opção. Você fala assim, eu quero já chegar sabendo, ou eu quero aprender as mecânicas... Ou algumas coisas antes, porque lembrando, ninguém nunca vai saber de tudo, porque as coisas mudam. As pessoas descobrem outras coisas. Agora... Final de expansão não. Só fazer uma por semana. Então, mas aí já aí é errado, né? Não garante que você vai fazer isso nessa season. Você se garante ou... Ah, mano, o Guilherme morreu. Só na quadra. Ah, tá, você começou a gostar na quadra. É, eu não sei, eu não... Sei lá. Os negros estão usando cooldown no Pride, mas não estão usando no boss, velho. Dá na mesma. Por acaso, parece que Night Elf vai ser muito... Vai ser bispo essas dungeons. Várias pessoas vão começar a skipar os Prideful. Tipo, o último Prideful eles skipam e já vão no último boss. Então a aliança provavelmente no MDI vai... Bicho. Eu já falo, Guilherme. É porque eu tava pensando aqui como seria bom para que eu tinha aplicado o Shadow World. Por que você faz isso, né, tia? Bem que agora que eu pensei, eu deveria ser do time dessa moça. Você viu o que ela falou? Todo mundo que serve o Kirin tem que morrer. Eu concordo. Ele falou, tenta você. Ah, é o xamã que tá. Então, agora ficou complicado pra você, né? Que agora o xamã acertou, então.
Eu não vou soltar o coisa aqui, porque eu vou usar o... Eu falei, vou ficar nessa parte. Eu acho que era na outra, na azul, não na preta. Eu falei, tô dentro do círculo. Quando eu vi, o círculo errado. Ok. Ah, pega esse lado, hein? Vai, cadê o xamã? Ah, eu ia fazer. Espera ela andar e manda. Putas. Acertou. Boa, tá vendo? É só mandar com vontade, velho. Que não tava bugado, eu sei que não tava, porque senão o torneio não teria terminado essa dungeon. Bugar às vezes, beleza, mas que não dá pra fazer, impossível. Eu consigo... Não.